fazer o figo, vamos utilizar verde oliva, magenta, violeta e o sépia. Clareador só onde eu quero a luz e também para ajudar a tinta a entrar na trama do tecido e a se misturar uma tinta na outra. Verde oliva. Magenta. Violeta. Sépia. Thank you.
rosa, nós vamos fazer ela branca. Utilizaremos o branco, o cinza e o cinza lunar. Primeiro passo, vamos colocar o clareador em toda a rosa. Vamos preencher toda a rosa com o marfim, para fazer a base dela primeiro. A base com o marfim. Trabalhar com o cinza lunar e o cinza.
glacial e o verde pântano. E o azul petróleo. Clareador no meio do jarro onde eu quero a luz. Azul petróleo. Thank you.
vamos esfumaçando o branco até uma cor entrar bem na outra. Mas sem cobrir essas partes escuras aqui, tá?
Vamos pintar agora a folha do figo. A folha do figo, ela é muito parecida com a folha da uva. Então, nós vamos usar aqui o verde pinheiro e o verde musgo. Primeiro o musgo. Pincel número 8, pincel um pouco menor,
de pinheiro. Thank you.
vamos para o figo aberto. Fazer a polpa do figo. Eu passei o marfim ao redor. Agora o vermelho carmim. Trabalhar com rosa escuro, preenchendo o restante da polpa. Rosa escuro não, vermelho carmim.
rosa, branca e figo. Tá? Estarei fazendo esses projetos aí, onde eu vou estar pintando um risco completo para vocês verem como que eu faço aí a minha pintura, tá? O risco vocês encontram ele no meu blog, eu vou colocar aí o endereço para vocês. Vocês podem pegar o risco lá e pintar acompanhando aí esse passo a passo. Um grande abraço a todos e até mais!